O Corsinha que saiu aqui no sábado do motor, pessoal, já voltou aqui na segunda, né? Não deu nem tempo de testar o carro, igual eu falei, a maldita pressa de entregar o carro é foda, né? Mas é isso aí. Deu um vazamentozinho nesse tubo d'água aqui, ó, que era original também. O ideal era substituir, né? Só que como ele aparentemente estava em bom estado, o pessoal não trocou, né? Às vezes você tudo que parece estar mais ou menos você trocar, acaba ficando inviável aí, né? Aí apareceu esse caninho aqui. Tava uma micro trinca aqui. Aqui não dá nem pra ver, mas tava vazando por aqui assim, ó. Você movimentava ele um pouquinho, ele começava a pingar. Agora foi substituído aí. Aí fica bacana. Agora é entregar o carro pro dono de novo. Tô com aquele Cruze ali, branco ali, pra ver um barulho na traseira. Um Cruze Sedan 2012, que já foi trocado amortecedores traseiros em outro lugar já. Aí eu vou botar pra dentro pra eu verificar. Com aquele Corsa ali também, vazamento de água. Esse é o que tem um vídeo aí nele que eu falo a respeito do radiador, que foi reparado, mas parece que não é nada com o radiador dessa vez não. O vazamento vem aqui de trás, provavelmente naquele tubo também. Olha lá a mancha de aditivo ali, ó. Ou no tubo ou então naquela abraçadeira ali de pressão. Tá vendo aí? Tá tudo manchado ali. O bom de usar aditivo às vezes é que ajuda a identificar o vazamento. Daqui a pouco eu vou botar a pressão no sistema de arrefecimento aí e ver certinho de onde que tá vazando. Tá aqui. No Corsa aqui, pessoal, o tubo d'água que tava rachado, esse aqui, ó, tava vazando nesse ponto aqui, ó. Aqui parece que não tem nada, né? Você olhando, só que agora não vai pegar lá dentro mais, que já tá escuro. Mas lá dentro tá trincado. Se eu vou pra claridade aqui, mas olha lá. Ali, acho que deu pra pegar ali, ó. Tá trincado ali e ali tava vazando. Também é um tubo original, igual do outro Corsinha que eu falei. Tá aqui o código dele original aí, ó. Esse carro, se eu não me engano, é 2005. Agora está tendo uma dificuldade aí para tirar o ar do sistema ou válvula termostática travada, né? Porque ele arma a primeira velocidade, não consegue dar conta de arrefecer, arma a segunda e mesmo assim a temperatura continua subindo e as mangueiras aqui do radiador desse lado aqui não está esquentando. Ou tem algum problema nesse radiador, né? Complicado demais, né? Aquele radiador, não sei se vocês lembram, eu já falei que foi reparado. Aqui na saída da válvula tá bem quente aqui, ó. Parece que tá funcionando ok. Mas aqui o radiador nessa parte aqui, ó, é geladinho, como se a água não estivesse circulando. Aí armou a primeira velocidade agora. E você não vê a água circular aqui, ó. Nesse ponto aqui, daqui pra cá no radiador, verificou? A água tá saindo aqui na mangueira. A mangueira não tá entupida. Complicado demais isso aí. Deve entrar a segunda velocidade já já. A temperatura tá ali, ó. Geralmente esses Corsa eles ficam sempre ali mais ou menos. Ele não chega nem no meio. Esses Corsinha mais antigos, um pouco mais antigo. Igual esse aqui, né? É 2000 e... O ano desse carro é 2002, né? Não, é 2005 mesmo. Aqui no vídeo 2004, 2005. No 5 aí depois do asterisco ali, esse é o ano de modelo dele, né? Geralmente. Aqui o Corsa aí, ó, entrou a segunda velocidade, ó. E aqui o nível do reservatório começa a subir, ó. Daqui a pouco ele deve começar a jogar água pra fora aí. O carro tem que ficar pra amanhã pra o rapaz analisar com mais calma. No Cruze aqui, pessoal, esse Cruze, ele tem, falar a quilometragem dele aqui, tem 97 mil quilômetros, né? Aí foi substituído os amortecedores traseiros aí. Não sei qual marca que foi colocado. Barulho danado, o rapaz tá rachando um macaco ali. Espera aí. Deixa aí. Tem 90, foi substituído o amortecedor traseiro, né? Aí só que o dono do carro reclamou que o barulho não diminuiu nada, né? Foi substituído em outra oficina, né? Eu queria mostrar pra vocês os barulhos que tem aqui atrás, né? Eu andei com o carro, é um barulho meio esquisito, mas não é uma coisa muito grave não.
Mas a gente vai checar a suspensão, né? Tem isso aqui, ó, solto, né? Pra fazer barulho. Tanto de um lado como do outro. Olha isso aqui. Passa na trepidação, isso aqui vai bater tudo, né? Tudo solto. Mal fixado. Tem que tentar melhorar isso aqui. Ele até melhorou. Vou tentar prender melhor. Pra ver se diminui isso aí. E fora um outro barulho que tem aqui. Chega aqui rapidinho. Aqui nas pinças de freio. Segura a câmera pra mim aqui. Aí você põe a mão na pinça, para, ó. Ele falou também que já checaram isso aí também na pinça, não encontraram nada, mas não é que não vai encontrar, o problema é que vai dando folga nessas peças, né? Aí vai gerando ruído, vai gerando esses barulhos chatos aí, que é meio complicado de resolver em alguns casos, né? Aqui eu já vi que já aplicaram anti-chill na partilha já, tá toda peguejenta já. É porque dá folga nos pinos aqui da partilha, né? Aí não tem muito o que se fazer, ou embuchar ou então encher ele de graxa, né, por dentro ali, para ver se tira um pouco dessa folga. Aqui os amortecedores já substituíram só os amortecedores, né? Porque os kits aqui estão bem castigados, parece ser os originais. Eu vou tirar isso aqui fora aqui, conferir o aperto do amortecedor e dar uma checada aqui na suspensão traseira. Conferir o aperto de tudo aqui para ver se está tudo ok e prender aqueles acabamentos plásticos ali dentro para ver se tem algum resultado aí. Tá. Aqui na traseira do Cruze aqui, soltei o amortecedor fora até para conferir esse coxinho que vai aqui, ó. Em outros carros ele é comum de estragar esse coxinho que vai aqui, ó. É o coxinho, né, do amortecedor traseiro. Ele tem uma parte de borracha nele aqui dentro, que costuma dar uma certa folga aqui. Nesse Cruze eu nunca precisei trocar, mas é bom verificar, né. Aqui, igual eu falei que os batentes aqui eram originais, ó. Tá aí, ó. São bem velhos. O amortecedor que está aqui é um Turbogás Cofap, está com ação bacana, bem pesado, né? Sobe rapidamente. Olhei aqui, a porca aqui em cima também tá apertada. O único problema que eu estou encontrando é nessas pinças traseiras aqui, ó. Colaram uma lixa de ferro aqui, ó. Eu pensei que isso aqui era o material original da partilha, mas não, colaram foi uma lixa aqui atrás, ó. Para tentar diminuir aquela folga que tem aqui, ó. Tanto de um lado como do outro aqui, ó. Tá colado uma lixa aqui. Mas tem uma folga muito... E aqui, ó, eu olhei e tava com graxa já tinha enchido de graxa já. Aí. Só que ele tá com muita folga aqui, ó. Eu acho que deu pra pegar aí. Uma folga muito grande. Vamos ver o que vai ser decidido aqui, mas provavelmente a gente não vai poder resolver nada com isso aqui não. Dificilmente os torneiros aqui na minha cidade querem fazer esse tipo de serviço aqui. Aí fica complicado resolver isso aqui. Aqui, pessoal, no Cruze, eu retirei, isso aqui é o parafuso que prende a pinça. Pra te falar a verdade, eu não sei pra que é esse aqui, só sei que ele é bem pesadinho, não sei pra que serve. Tem tanto desse lado como do lado de lá, ó, na parte de baixo. Ele fica montado assim, ó. Não sei se é algum tipo de contrapeso, não sei. Quem souber aí, souber me dizer o que é isso e para que serve, eu agradeço. Só sei que ele é bem pesadinho. Fica aqui, montado aqui, ó, parte de baixo da pinça. E a questão do barulho aqui, ó, né? Igual eu falei que talvez não vai ter ninguém para fazer esse serviço de torneira aqui na minha cidade. Eu notei que na parte de baixo ela tem uma espécie de borracha aqui, ó. Aí já elimina mais, evita mais o barulho, né? Eu não sei porque aqui embaixo é assim, ó. Ele entra até com mais interferência. Eu não senti tanto barulho metálico aqui quando se movimenta. Quando eu tirei ele fora, ele tem uma espécie de borracha aqui, ó. E o outro não tem, o outro ele é totalmente de ferro. Sendo que ele encaixa tanto de um lado como do outro. Talvez seria uma solução se conseguisse essas peças iguais, né? Conseguisse mais dois desse aqui no caso, né? Tanto para esse lado aqui como para o outro lado.
Tá certinho. E não faz barulho. Estranho. Eu acho que era pra vir tanto num como no outro aqui, né? Agora o bicho pegou aqui. Não entendi aqui o porquê que aqui embaixo tem essa borracha aqui e o outro não. Não sei se foi colocado, mas aparentemente não. Eu tirei aqui também o coxinho do amortecedor para tirar a prova final aqui, verificar direitinho aqui, ó, a integridade desse batente aqui, ó. Esse coxinho, na verdade, ele tá ok. Coxinho original ainda, né? Esse carro é 2012, né? Então a peça aí fabricada em 2011, que é o normal, né? Desmontando o outro lado também, do lado direito da verificação. Aqui, ó. Vocês já estão ouvindo aí o barulho do pino, né? Cheio de graxa, lubrificado, né? Só que dificilmente a graxa vai eliminar ruído, né? Só que quando você tira assim, ele até diminui, ó. Cria um vácuo aqui na borracha, ele fica meio preso. Aí depois ele vai voltar de novo. E o de baixo aqui, ó, eu nem mexi nesse ainda. Como tem aquela borracha embaixo, ele não faz barulho. Esses barulhos assim, igual esse aqui, seria muito bom se tivesse aquele equipamento que já tem na internet aí, daquela Ruid-K, né? Seria o ideal para achar esse tipo de problema aqui, mas como é um equipamento caro e aqui na cidade aqui não tem ninguém que tenha, então não tem nem como eu indicar alguém que tem essa ferramenta para o dono do carro levar nesse pessoal que tem essa ferramenta. Pessoal, no cruze aqui, como não tinha recurso do lance das pastilhas, né? Eu também não estava crendo muito que o barulho seria aqui não, para ser bem sincero. Mas era a única coisa que eu estava encontrando aí, era aquilo lá dentro do carro, né? Que eu falei, aqueles acabamentos meio soltos lá, né? E isso aqui. Aí andando, eu dei mais umas voltas com o carro e fui notar, ó, o para-choque aqui embaixo, se você notar aqui, ó, tá solto. E aqui tá por fora e aqui tá por dentro. Isso aqui pode ser o barulho do carro. Bate pra caramba isso. E é mais ou menos o barulho que eu tô escutando. Então você dá uma pancada aqui então, ó, bate tudo. Eu vou prender isso aí, mas é a única coisa que eu vou fazer a mais nesse carro. Eu não vou poder fazer mais nada pro dono do carro. Se não for esse o problema do carro, não posso fazer mais nada. Depois eu vou dar uma volta com ele pra ver se é isso mesmo, se resolveu ou não. Aqui no Costa, pessoal, já foi removida a válvula termostática aqui fora. Tá ela aqui, ó. Você olhando assim, a válvula termostática aparentemente está perfeita, né? Eu vou aquecer ela depois ali e vou dar uma monitorada, mas é uma válvula da marca MTE, né? Já foi substituída aí, que abre com 92 graus. Agora vamos instalar outra Valclay aqui, já está aqui outra nova para ver se resolve o problema desse carro. Tudo indica que pode estar aí na válvula termostática ou no radiador, como mencionei, mas como o radiador foi mexido, né, parece que foi limpo também. Vamos ver se a válvula termostática aí, ela mesma está com problema. O ideal teria ser substituir essa válvula termostática quando mexeu na bomba d'água, né, mas é complicado, né? É aquilo. Dificilmente as pessoas querem trocar coisas preventivamente, só querem trocar quando estraga. Bomba d'água nova, mas a válvula termostática também, aqui a aparência dela tá muito boa, mas é porque o carro usava aditivo, aí dificilmente ela fica toda oxidada, né? E isso é muito bom, né? Deixar oxidada é pior. No cocinho aqui, pessoal, fizemos a instalação da válvula termostática nova, né? Tá aí no lugar agora. Agora o carro já armou a ventoinha e não entra mais a segunda velocidade. A primeira velocidade aí já dá conta de arrefecer o motor. É porque eu tô com o scanner naquele Voyage ali, aí senão eu ia mostrar pra vocês ele baixando temperatura aqui. Mas isso aí dá pra ver de cara aqui no ventilador, né? O funcionamento dele, que ele já não chega mais nem a ligar a segunda velocidade, né? Porque agora a água está circulando normalmente. Aqui o detalhe da temperatura, né? Normal de trabalho desse carro aqui, ó, com a válvula termostática funcionando, bacana.
ela fica ali, ó, um pouquinho acima de 1/4, como se fosse um marcador de combustível, né? Dando referência pelo marcador de combustível. Se fosse ali no marcador, ele seria 1/4. Perdeu o foco aqui porque tá escuro. Ali, ó, fica mais ou menos ali. Aí a ventoinha já desligou. Antes não, antes ele, em vez de desligar a ventoinha, não, ele ia subindo mais a temperatura, né? Ia subindo, subindo e não desligava mais, até jogar água pela tampa aí. Isso pode ter ajudado a estragar aquele tubo plástico que eu mostrei pra vocês, né? Esse aqui, que tava rachado, né? O super tava esquentando demais, né? Até pela fragilidade da peça já, né? Pelo tempo, né? Tava rachado lá dentro lá. No dia que eu mostrei tava escuro, agora acho que já tá mais fácil de ver ali a trinca ali, ó. Bem no centro do vídeo. E é isso aí. Essa válvula aqui, não vou condenar a marca, né? É uma da MTE. Mas isso aqui, ó, talvez seja alguma fadiga de material já. Eu não sei quanto tempo essa válvula tá montada nesse carro, né? E é isso aí. O cocinho aqui já tá pronto já. É só fazer a montagem aqui das capas. Que não colocou tudo só pra a nível de teste mesmo. Mas agora pode montar tudo que ficou show de bola. Tô com esse Voyage aqui, pessoal. Esse Voyage já apareceu nos vídeos passados aí já. Um cliente já aqui da oficina já. Dessa vez ele veio pra verificar o sistema de freio traseiro, porque o freio de mão tava puxando ali, tinha altura, né? Tava com a altura até baixa, mas não segurava. Aí foi feita a limpeza e a regulagem aqui atrás e depois regulou aqui na frente. Que às vezes vocês vai só regulando aqui no cabo de aço embaixo, mas ele não resolve. Em alguns casos tem que regular aqui atrás na lona, né? Então a gente solta lá embaixo toda a regulagem, tira o tambor fora, faz a regulagem aqui dentro, né? Encosta bem a lona, lava tudo, limpa, verifica a lona também, né? E depois regula aqui dentro. Foi feito isso. E o freio de mão agora ficou muito bom. Ali atrás ia substituir a máquina de vidro traseira direita aqui, mas por questões de não encontrar, a gente está montando de volta. A máquina de vidro está em falta aqui na cidade, aqui a gente não encontrou nenhuma autopeça. Aí a gente está montando ela de volta aí. Antes a gente fazia o reparo, mas na máquina de vidro mandava reparar, mas não está compensando mais. Então a gente sempre coloca aí uma paralela aí no lugar da original. A gente não está mais fazendo reparo da original. E além disso, o dono desse carro está reclamando de uma falha no motor pela manhã, né? E volta e meia o motor fica fraco. Mas nesse caso aqui o motor está fraco, por quê? Vou já mostrar para vocês aí na tomada seguinte. Esse carro ele teve aqui um tempo atrás, eu não sei se alguém vai lembrar, substituiu bobina, né, velas e cabos e resolveu um problema da falha, que estava tudo bem ruim já. Aí o dono do carro não autorizou a limpeza de bico, nem verificação. Aí a gente não mexeu nessa parte. Aí agora, depois de um tempo, agora ele está reclamando que está falhando de novo. Só que dessa vez a primeira coisa que eu fui ver, sabendo que o sistema de ignição todo é novo, eu já fui direto no bico injetor. Vou mostrar para vocês ali na máquina. Aqui, pessoal, o resultado na máquina de bicos é esse aí, ó. Nessa máquina de bico aqui da Test, desse modelo aqui, ó, esse K27, mas serve para outras máquinas da Test também, geralmente é a mesma programação de teste de equalização, né? No quesito teste de equalização. Aqui, ó, 25, 25, que deu pouco mais de 25, próximo de 26 ali. E aqui no quarto cilindro tá dando 20. Então é uma diferença muito grande aí nos injetores. Aí a gente vai fazer a limpeza dele aí e vamos ver se vai ter resultado, né? Ou se vai precisar substituir o injetor. Mas aí vocês estão vendo aí que o problema aqui já de cara já tem um problema aqui no injetor. Se ele tivesse autorizado esse serviço da outra vez, talvez para ele a gente já encontrava esse problema, já faria uma limpeza no injetor, né? Aí evitaria esse problema agora. Mas é assim mesmo. Às vezes a pessoa economiza para um lado, mas acaba gastando esse valor um pouco mais na frente. Mas fazer o que, né? Isso é normal. E aí, pessoal, vou finalizar o vídeo aí para vocês desses carrinhos aí que eu mostrei para vocês em vídeo aí, os dois Corsas, né? Um é 2002, o outro 2005.
O 2002 é o que foi feito o motor, o 2005 é aquele que estava com esse problema aí de superaquecimento e vazamento naquele tubo, né? Trocamos aquele tubo d'água que vai lá atrás, aí ficou aquecendo, aí tivemos que trocar a válvula termostática por motivo da água não estar circulando corretamente, né? Até mostrei aí que era uma válvula aparentemente com boa aparência, né? Marca MTE, mas como eu falei, né? Não sei se foi alguma fadiga de material, não sei quanto tempo essa válvula está montada nesse carro também, quantos quilômetros ela rodou ali, então não vou julgar a marca por causa disso, né? E colocamos outra aí, Valclay, porque foi a que a gente encontrou. Se fosse uma MT a gente aplicaria também sem problemas. E ficou bacana. O cocinha do motor, voltando no cocinha do motor, ficou bacana, né? Entregamos ele, trocamos de tubo, ficou show de bola. Aí mais pra frente eu já falo do Cruze. O Cruze já não consegui identificar o barulho corretamente, né? A única coisa que eu encontrei foi aquele monte de acabamento solto, para-choque solto, aquela folga na pinça que eu tive que colocar graxa ali dentro dos pininhos e dei uma volta com o carro. Eu particularmente não via barulho naquele carro, mas o dono do carro cismou assim, cismou não, né? Ele conhece o carro mais do que eu, né? Ele que usa o carro no dia a dia, o carro é dele, né? Há bastante tempo. Mas eu não consegui identificar, infelizmente. Aí entreguei o carro para ele, vida que segue, ele procurou outra pessoa aí para tentar diagnosticar, mas pelo menos na minha parte eu fiz. Parte de segurança, aperto de suspensão, tá tudo ok. Reaperto, desmontei ali a suspensão traseira, como vocês puderam ver, desmontei os cavaletes da pinça, verifiquei tudo apertado, não tem risco ali para ele, na segurança dele ali na questão da suspensão traseira. Então, pelo menos isso aí eu fiz minha parte. Então, o Cruze eu entreguei e não consegui identificar o barulho que o cliente estava reclamando. Geralmente barulho é uma coisa muito particular, né, pessoal? Alguns barulhinhos, alguma coisa assim, dependendo do que for, às vezes só o dono do carro mesmo consegue identificar, né? Consegue ouvir. Se eu tivesse aquele equipamento à minha disposição, essa Ruidcar, né, parece, né, que é um equipamento muito bom para ajudar nesse diagnóstico de barulho, mas como não tem, infelizmente, não pude ajudar o cliente nessa questão aí. Aí eu falo também no final do vídeo aí, quase, acho, de um Voyage, né? O Voyage foi embora. O bico infelizmente não melhorou coisa de mais 1,5 ml, né? Ele estava dando 20, ele começou a dar uns 21,5 mais ou menos, quase 22, mas não chegou aos 25, que é o ideal, né? Aí o dono do carro estava com pressa do carro, já estava no final da tarde, aí eu tive que entregar o carro para ele, acabou que nem deu tempo de gravar, porque ele ia viajar com esse carro, ele ia para longe com o carro e não poderia esperar. Mas como ele é um cliente que já está sempre fazendo serviço aí, ele falou que quando ele voltasse ele ia ver como que o carro ia se comportar. Eu falei, vê como é que o carro vai se comportar, vê se melhorou alguma coisinha aí. Aí qualquer coisa você me dá um retorno, aí não tem jeito, tem que substituir o bico. Aí quando ele voltar a gente vê essa questão aí. Aí qualquer coisa ele deve aparecer em vídeos mais pra frente aí, que é um cliente que está sempre fazendo serviço com a gente. E a questão da máquina de vidro a gente não substituiu porque não encontramos, né? Não tivemos nas autopeças no contato da gente, a pronta entrega ninguém tinha, então não teve como resolver. Mas o freio de mão ficou perfeito, ficou bacana. E é isso aí, todos esses carros aí que apareceram no vídeo aí, tá tudo pronto, foram tudo entregues. Um grande abraço aí, pessoal, e até o próximo vídeo. E se gostou, não esquece de dar o joinha aí positivo, né? E se gostou mais ainda, não se esquece de se inscrever no canal aí, que a gente vai postando vídeo também de acordo com vocês vão escrevendo aí nos comentários aí embaixo. Eu vou ver se eu vou conseguindo atender aí o que vocês querem, né, ver nos vídeos aí. E se estiver gostando aí, não se esquece de também, quiser deixar um comentário aí, vai ser bem-vindo, né? Obrigado aí, pessoal, e até o próximo vídeo aí.